Olá, todo mundo! Eu sou a Isa e hoje nós estaremos reagindo à tabela do mês de março, COVID. De novo, esse vídeo está saindo um pouco atrasado e tudo bem, espero que vocês me perdoem. Eu vou tentar postar mais coisas além de COVID, que eu não sei se vocês viram, mas eu postei 3 vídeos de COVID seguidos. E eu vou tentar, assim, intercalar com alguma coisa que sempre foi o que eu fiz, né? Mas é que agora eu voltei meio estabanada. Me sentindo uma Winx com essa manga, assim, ó. Separada. Ai, que lindo. Ok, temos adereços novos também, mas vamos ao que interessa. Óbvio que veio o quê? Flores. Eu vou ser logo sincera, previsível não gostei. É tipo, ai, uma caixa de flor violeta, outra é de girassol. Isso não é girassol, né? Ai, agora é. A outra é da mesma flor da violeta, só que rosa. Ai, nossa. Fundo branco, né? Vocês já sabem como eu não gosto de fundo branco. Vamos ver o acessório de cabelo, que dessa vez eu não vi qual que era. Bem que eu vi o povo reclamando, falando que não gostou da minha casa de moda. Tá feio mesmo. Feio, horroroso. Péssimo. Odiei. Ah, vai vir esse vestido lindo! Gostei do vestido, gostei do vestido. 17 mil, outro prêmio de 17 mil e um prêmio de 30 mil. Eu vou falar pra vocês que eu amei essa quinta bolsa, que eu estou subindo muito rápido de nível com essa bolsa. E acredito que todos vocês estão. Então eu tô bem feliz. Vamos ver a bolsa de prêmios média. Os valores estão todos numa mesma média, né? Olha só. Ah, não, ó, tem uns de 700 aqui. Ah, estão ok. Vamos lá. Bolsa pequena. Calça, acho muito importante ganhar calça. Eu sempre me bato pra comprar. Mas no geral, assim, tá meio xoxo, né? Ai, eu nem sei por que que eles fazem essas coisas assim. Eles botam qualquer coisa lá. Até os prêmios flashback são melhores. Poderiam. Silêncio. Eu perdi um desafio do Rally. Eu deixei pra fazer hoje, eu não fiz. Momento de culpa. Será que eles vão me perdoar? E o flashback, sorte que não era esse, que eu também não fiz. Esse aqui eu fiz. Eu fiz o que não era obrigatório e o obrigatório eu deixei de fazer. Tudo bem, eu vou pedir desculpas pra minha casa. Mas vamos lá. Eu acho que é muito podre esses prêmios, eles não têm nada de diferente, é só o acessório de cabelo. Mas vamos tentar dar uma olhada nesse acessório de cabelo aqui. Vou botar aí na tela pra vocês. Nossa, muito podre. Poxa, eu volto pro jogo e começo a ver esse acessório de cabelo feio, né? Antes eu tinha um monte de coisa bonita, agora eu voltei. Nossa senhora, que ódio. É, não tá fácil pra ninguém. Vamos dar uma olhada nos props do mês. Próprio do mês, uma flauta, bambu. Ah, esse buquê é bem bonitinho. Um livrinho, uma raquete, uma câmera, um cetro, outro cetro, um microfone. É esse aqui, isso aqui é um item novo. Isso aqui eu nunca tinha visto, esse regadorzinho. Fita. Esse buquê é lindo também. Um escudo, um solzinho. Ah, nem a pau. O que eu mais gosto não dá nem pra enxergar direito na mão dela. Ai, que raiva. Nossa, adorei esse. É uma adaga, mais um escudo que tá. Gente, alguém errou nesse escudo que tá por trás da bunda dela. Não tá muito bom. Gente, tá errado. Um paralelepípedo. Qual é o nome disso? Catavento, uma espadinha, livro. Uma cestinha de piquenique e outro buquê. Eu não lembro mais o que que a gente via. Achei! É assim que encontrava mesmo. A gente tem níveis bem baixos para esse acessório de cabelo. Que na verdade eles deveriam lançar todos para níveis baixos, já que agora não importa mais o cabelo, né? Para você ter o acessório, você pode usar em qualquer cabelo. Enfim, vamos deixar baixo. Mas ficou bem bonito até. Vai, assim, ultimamente eu vi que eles estão usando muito Encharpe no cabelo em desafios. Ó, tem um aqui já. Então acho que vai ser útil, mas totalmente sem graça. Era só isso que a gente via, né? Eu sinceramente nem me lembro mais, agora até fiquei baqueada com a história que eu não fiz o desafio. Bom, gente, é isso que nós temos no mês de fevereiro. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, não da tabela, que eu também não gostei muito da tabela. E se você gostou do vídeo, deixa seu like, não esquece de deixar o seu comentário. Comenta aí se você gostou ou não da tabela, o que que você tá achando desse acessório. Sei que a gente espera o mês inteiro pelo acessório novo e às vezes é uma coisa tão chata. Mas é o que temos.
para esse mês. Tchau!